Tava falando pra ela que eu acho que o mais divertido e diferente desse passeio é a proximidade com os animais. Aqui no rio você consegue ver uma infinidade de peixes e de Tudo, né? espécies O chão, tudo, todo o absurdas, assim. solo, todas as rochas, tudo que. O calcário, que é explicado tantas vezes, dá pra pegar e ver como é, enfim, muito, muito, muito Parece que você perto. está sobrevoando mesmo, né? Essa sensação Porque que é um drone dentro da água. Você vai assim, ó, a gente a vai mais máscara. devagar, É. né? Como se estivesse numa outra dimensão. É Muito, delícia. Acho nossa, que a uma gente vai sair delícia, cara. daqui e vai providenciar o nosso cursinho, né? É, Para poder já tenho dois mergulhos já. alçar mergulhos mais profundos. Exatamente, é isso. Voltaremos para isso. É isso. Valeu, galera. Obrigadão, hein?